Este é o Dr. André Luiz. Seja muito bem-vindo. Há muitos anos, nós conseguimos reencarnar um grupo aqui da cidade. A nossa missão é ajudar esses irmãos e instaurar um ambiente de intercâmbio espiritual. Quantas e quantas vidas nós já vivemos? O que é realmente importante agora? O que vale mesmo é amar. Cadê o amar, amar, amar? Nada mais importa. Fato é que a próxima vida é sempre a mais importante de toda a nossa história. Rapaz, eu vou te fazer um médium dos bons. É assim que se demonstra o verdadeiro valor da fé. Essa mulher embora, mano. Contenham-se, senhores. Estamos falando de uma mulher grávida. Você tem tudo a ver com a morte dele. Você tem tudo a ver com a minha morte. Sou o seu anjo da guarda. A gente ama você do jeito que é. Deus do céu. Te aceitamos. Venha comigo. Alguma dúvida? Tô mais do que pronto, mensageiro. Olá, amigos. Quanta alegria estarmos unidos em mais um Despertar Espírita. E hoje, muito especial, porque nós vamos estar com o diretor Wagner de Assis, que tem nos trazido verdadeiras obras-primas que nos ajudam na compreensão da doutrina dos Espíritos, divulgando o Espiritismo por todos os rincões do mundo. Olha, você que está nos acompanhando pela Rede Amigo Espírita Nacional e Internacional, você que está conosco pela Web Rádio Fraternidade, pela Web Rádio Portal da Luz, pela TV Nova Luz, nós agradecemos o carinho de nos acompanharem sempre. E olha, nós vamos falar um pouquinho sobre o trabalho do Wagner. Ele é carioca, diretor, roteirista e produtor. Responsável pelos longas A Cartomante, Nosso Lar, A Menina Índigo e Amor Assombrado. Ninguém é de ninguém, além da direção e roteiro da cinebiografia Kardec. Assina também a produção de documentários como Os Transgressores e Que Geração é Essa? Foi autor de séries para TV como Rondon, O Grande Chefe e autor colaborador de novelas como Além do Tempo e Espelho da Vida da TV Globo. É responsável pela empresa Cinética Filmes, fundada em 1997. Com vocês, Wagner de Assis. Coisa boa, Wagner. Seja bem-vindo ao nosso programa. Tudo bem, Yasmin. Nossa, ouvindo o currículo assim, vai dar quase uma nostalgia, né? Caramba! E olha que a gente fez resumo, viu? São 26 anos, porque eu fui fazer. Já vão para 27 anos agora, né? Nossa, obrigado, prazer estar aqui com você mais uma vez. Um carinho enorme que você sabe que eu tenho por você. Ah, eu por você. Sua voz, as suas orações, as suas. Tudo que você grava repercute muito assim, no meu trabalho junto do meu grupo, né? As pessoas do grupo que devem estar assistindo são suas fãs. E eu também sou seu fã, viu? Muito obrigada, muito obrigada. Eu fico muito feliz e você sabe o quanto eu amo esse seu trabalho, o quanto nós rezamos por você na nossa casa espírita, porque sabemos que você tem sido praticamente um bandeirante nessa área, né? E eu fico assim analisando, meu Deus do céu, o Wagner, ele tem um traço de personalidade que ele não vê obstáculo, né? Você não enxerga obstáculo, né, Wagner? Eu tento usar metáforas mentais, assim, né? Que são mais ou menos as melhores metáforas nessas horas, para mim, são as metáforas de que eu continuo a remar, sabe? Sabe aquela peixinha lá do filme Procurando Nemo?
continuem a nadar? Eu já usava essa metáfora antes, né? Eu tenho que continuar a remar, eu tenho que, de alguma forma, para colocar em prática da forma como eu gostaria as coisas que eu tenho vontade de fazer, as histórias que eu tenho vontade de contar, uma condição é sine qua non, assim, é eu continuar fazendo, eu continuar tentando, eu continuar trabalhando. Eu acho que é uma receita conhecida, né? Mas é mais. E ela demanda disciplina, demanda saber sair de situações difíceis, demanda um monte de coisa. Mas é a melhor e única receita. A gente continua remando, a gente continua tentando. Tentando por um caminho, tentando por outro caminho. Eu digo assim, quando eu vou fazer um filme ou uma história, eu tenho que convidar pessoas para remar comigo, né? Eu falei isso lá no nosso lar, enfim. Minha mulher Ivana, ela até brinca comigo, ela fala assim, ai, não, você vai falar do navio de novo, da canoa que virou navio? Eu falo, mas é verdade, assim. Você começa remando numa canoa pequenininha, né? E você convida pessoas para remarem com você. Vai ter gente que vai remar, vai ter gente que vai remar até o final, vai ter gente que vai remar até a metade, vai ter gente que vai dizer assim, não quero remar isso de jeito nenhum. Vai ter gente que vai olhar e falar assim, essa canoa não vale nada, isso é uma porcaria. Mas em algum momento você vai conseguir gente que reme com você, a canoa vai virar um barquinho maior, e lá no final você está chegando no porto de chegada com o transatlântico, claro que está, porque são projetos muito potentes, né? São histórias que não são potentes por minha causa, são histórias que são potentes pela natureza que elas têm, pela forma como elas chegam às pessoas. E eu acho que aí o que me compete nessa hora, não sei se de uma forma tão bandeirante, mas me compete é, vou me cansar em alguns momentos de remar, né? Tem dias que não dá vontade de remar, tem dias que o mar está dificílimo, usando ainda a metáfora, tem dias que você tem que parar num porto estratégico, esperar para descansar. Tem dias que dá medo, que você acha que você não vai conseguir, que as ondas são muito grandes, tem, isso tudo tem. Mas o que me compete? Continuar tentando, né? Continuar buscando. Acho que ter tenacidade, né? É importante ter a disciplina que o Chico tanto ensinou. E aí, talvez, contar com aí os movimentos ao redor, né? Que aí o vento sobre a favor, que a onda empurre a gente melhor, né? Que a baleia venha do lado e não assuste, né? Que os tubarões não sejam muito ferozes, sei lá, enveredei por essa questão aí da metáfora do mar, e enfim, é isso, né? Tem que tentar continuar. É uma metáfora perfeita, perfeita. Agora, eu sempre tive curiosidade em saber como é que tudo isso começou. Esse sonho, né? A Celine estava querendo responder junto comigo, né? Mas, enfim, Celine é a sem raça, mas com personalidade definida aqui de casa. Quem gosta dela, vai lá no meu Instagram, que vocês vão conhecer quem é a Celine. Enfim, eu sou jornalista por formação, né? Eu pratiquei esportes quando jovem, cheguei até a jogar futebol profissionalmente um pouco, mas depois eu me formei em jornalismo, que era algo que me atraía do ponto de vista de... O jornalista é meio que ele é um especialista em generalidades, né? Ele tem que aprender a pensar sobre tudo, ele tem que aprender a aprender, ele tem que ter generosidade em aprender a ouvir, tem que respeitar o fato, tem que respeitar o outro, etc, etc. Então, o jornalismo me ajudou muito nesse sentido. A faculdade de jornalismo me abriu muito o campo, de uma maneira intelectual mesmo, porque talvez eu nunca tivesse lido os autores russos se não fosse a faculdade de jornalismo. Talvez eu não tivesse lido todos os autores que você lê numa faculdade de jornalismo, todas as portas que se abrem, antropologia, sociologia, filosofia e tudo isso, se não fosse a faculdade de jornalismo. Então, eu sou muito grato pela escolha que eu acabei fazendo. E nesse meio termo, você começa a contar histórias, né? Você descobre que o jornalista também conta histórias, as histórias do cotidiano, as histórias da vida real. E eu comecei a juntar isso com o meu background pessoal, de família espírita, que pingava no catolicismo, que pingava... principalmente no catolicismo, eu estudei em escola de freiras, né? Escola de irmãs, né? De irmãs freiras. E aí, quando eu me
comecei meu trabalho profissional em 1992, na TV Globo, como fazia parte do departamento de comunicação da TV Globo. Eu comecei a ver que existiam outras formas de contar a história, convivendo com aqueles bastidores da TV Globo, com as novelas, com as séries, com os seriados. E eu falei, nossa, isso aqui também é muito bacana, isso aqui é muito potente, e eu conheço histórias que eu adoraria que as pessoas conhecessem. Então, essa transição, que durou uns bons 10 anos, foi uma transição de aprender muito nos bastidores da TV Globo, muito, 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 convivendo com profissionais absolutamente os melhores que eu tive a felicidade de ver trabalhar, de ouvir e etc. E de dizer, olha, esse mundo do jornalismo ele vai viver comigo, mas eu vou fazer uma guinada aqui, eu vou fazer um desvio estratégico. Eu vou começar a fazer trabalho em ficção. E foi isso que eu fiz ao longo de... Aí, em 94, 95, eu aproveitei uma fase que, não sei se as pessoas se lembram, mas foi uma fase espetacular, em que o dólar valia um real, logo quando o real começou. Você lembra disso? Lembro. E fui para os Estados Unidos estudar numa escola muito capaz, muito competente, de formação de práticas e tal, que foi a New York Film Academy. Depois eu fiz alguns outros cursos de extensão, curso de roteiro, curso de doctoring em roteiro, tudo nos Estados Unidos, enquanto o dólar era um por um, né? Eu fui aproveitando esse mundo. E quando eu voltei, em 1996, 97, eu achei que eu estava começando a ficar apto, tolo, né? Um menino ainda, tinha 26 anos de idade, mas eu achei que eu estava apto a vou fazer cinema. Era o renascimento do cinema brasileiro, né? Tinha os amigos ali nos bastidores da TV Globo, os atores, por exemplo, de Malhação, o Luiz Baricelli, o Danton Mello, o Pablo Uranga, todos eles queriam começar a fazer cinema também, era uma nova geração chegando. E aí é quando eu abro uma pessoa jurídica, né, que se chama, né, inicialmente era Wagner de Assis Produções e depois é que virou Cinética Filmes. E aí eu começo a me enveredar nessa ideia de querer contar histórias. Assim, eu ganhei uma oportunidade incrível na época que a Xuxa estava voltando a fazer seus filmes. Então, a redatora do programa da Xuxa, junto com a Marlene Matos, ela me convidou, falou assim, olha, você não foi estudar, acabou de estudar cinema nos Estados Unidos? Vem aqui fazer uns filmes aqui, sugerir uns roteiros. Então, a gente passa por todos os processos iniciais. Eu acho que, em geral, assim, obviamente, resumindo muito, foi uma transição do jornalista para o ficcionista, né? Para o cineasta que eu me tornei depois, entendendo que eu poderia contar histórias, e aí baseadas em outras realidades, que era minha paixão, e eu adorava as histórias que, lá quando adolescente, eu tinha lido Nosso Lar, Libertação, enfim, tantos os livros que a gente tem. É um material que só existe no Brasil, é um material que não existe em lugar nenhum do mundo, é um material raro, é uma propriedade intelectual, como se diz no meio do cinema, absolutamente potente. E eu pensei, por que não? Por que não? E aí eu fiz o famoso e se, né? E se eu tentar? E se eu tentar, foi como eu comecei. Gente, é maravilhoso. E eu me recordo uma vez que eu estava falando com uma amiga, que também que enveredou por esse campo de cinema, eu disse, meu Deus, o pessoal ainda não descobriu Libertação, ainda não descobriu o Nosso Lar. Você falou dos dois que eu mais falo, porque realmente... Quando é que você vai filmar Libertação? Essa pergunta eu vou fazer no final. Mas eu posso falar, ele está na série, né? Ele provavelmente vai ser o Nosso Lar 3 ou 4, né? Mas é impossível não filmar o Libertação, né? Quem leu Libertação... Assim, gente, isso é um filme pronto, né? Eu até agradeço ao André Luiz, eu falei, doutor André, o roteiro está praticamente pronto, né? Mas, assim, é impossível não filmar o Há 2000 Anos, entendeu, Yasmin? Você leu Há 2000 Anos, é impossível não filmar o Renúncia. Então, conforme eu fui crescendo na capacidade de realização, e aí eu tive a gratidão de conseguir, nessa parceria, a própria Federação Espírita Brasileira, né? E do próprio mercado, dos parceiros, das empresas produtoras, de entenderem que a gente está... Eu não estou falando somente para espíritas, eu estou contando histórias que são absolutamente universais, eu estou falando de coisas que tocam a alma das pessoas em botõezinhos, que a gente não sabe quais são, mas essas histórias tocam em botõezinhos na alma, né? E reverberam o espírito da pessoa, no espírito da pessoa. Então, como não fazer, né? E aí, obviamente, de vez em quando eu invento de fazer coisas originais,
e que, às vezes, são vontade de contar coisas, né? Enfim, e nem sempre eu vou viver somente dos conteúdos espíritas clássicos. Eu, por exemplo, inventei de fazer um documentário sobre a fundação da cidade do Rio de Janeiro, porque eu dizia, ninguém nunca fez uma história direito, a história da fundação da cidade do Rio de Janeiro é uma bobagem, é mal contada. E aí a gente está tentando ver se eu lanço, eu fiz um documentário, aí é o jornalista falando mais alto de vez em quando, né? Eu fiz um documentário chamado Rogai por Nós, que são mini biografias de espíritos que foram considerados santos pela Igreja Católica, né? Mas espíritos que a gente reconhece, assim, olha, história incrível de Bárbara, história incrível de Francisco de Assis, história incrível de Judas Tadeu, ou seja, a gente não sabe as histórias desses espíritos que reencarnaram com suas missões, não sabe os detalhes, sabe? Então a gente, aí virou uma série de documentários, Rogai por Nós 1, Rogai por Nós 2. Então a gente, as coisas vão vindo, a gente tem que continuar trabalhando, remando para isso, né? E você já, você acorda com essas ideias? Como é que surge isso? Quando? Digo assim, tomei um banho, ah, saiu um filme. Né? Saiu um filme, uma banho, agora saiu um filme. Não é assim, não é mesmo, gente. Assim, cinema é uma das atividades, e aí vou falar mesmo do que eu acho, fora a parte médica, cinema talvez seja a atividade mais difícil do mundo, porque ela junta coisas que basicamente são contraditórias, então arte e indústria. São coisas que não se complementam objetivamente. Processos industriais não são amigos de processos artísticos. E cinema é um processo artístico feito de forma industrial, ou é um processo industrial feito com um olhar artístico. Então, essas duas coisas, que são quase paradoxais, elas fazem parte da nossa vida. Fazer um filme é uma das coisas mais difíceis do mundo. E quem duvida, venha ver o que é fazer um filme. Passe com a gente 2, 3, 5, 7, 8 anos para você conseguir viabilizar um projeto cinematográfico. E aí, ao mesmo tempo, todo e qualquer ok que eu venha dar para uma história, né, que os americanos chamam de green light, né, a luz verde, é muito ponderado. Não é uma coisa assim, eu quero, eu vou, eu quero, eu vou. Não é sobre isso. Se eu pudesse, se fosse assim, eu até jogo na Mega Sena acumulada, né, mas não existe, né? Eu estaria fazendo outras coisas de uma maneira até diferente, mas não é. Você conseguir milhões de reais para poder fazer um filme, que você vai empregar. Eu sempre me emociono, por exemplo, quando eu chego no set de filmagens e a gente vai fazer aquela abertura do dia, eu gosto de reunir a equipe, né? Tem dias que tem 70, tem dias que tem 80, tem dias que tem 100 e tantas pessoas, tem dias que tem 30, mas eu sempre me emociono que eu vejo assim, estão todos sustentando suas famílias, estão todos pagando impostos, são todos gerando outros produtos a partir da indústria cultural. Então, eu me emociono mesmo, eu tenho o maior respeito por essas pessoas, e que isso vem de uma decisão, né? Que é, quero fazer este filme. Mas entre querer e poder, no cinema, não basta só querer. Tem que conseguir condições, tem que conseguir quem esteja remando contigo, e remando contigo tem gente que tem dinheiro que tem que remar com você, tem gente que tem capacidade de realização que tem que remar com você. E nem sempre você convence as pessoas. O processo de convencimento em cinema é muito complicado. Muito, muito, muito. Então, quando eu tomo a decisão, talvez eu vá tomando a decisão. Essa decisão ela vai amadurecendo conforme o processo de trabalho. É o saber olhar a história correta, adaptar a história correta. Quantas histórias eu já adaptei e estão paradas no roteiro que a gente não consegue viabilizar? Um monte. A gente tem, pelo menos hoje, na produtora, no outro dia eu contei 16 projetos em andamento, em algum nível diferente de realização. Uhum. E todos demandam recursos, demandam contratos, demandam convencimento, demandam um monte de coisa de um lugar, que é aí o lado industrial, que é absolutamente apavorado. Se tem um lugar que as pessoas têm medo, é no cinema, porque você dizer sim para um lugar, para um projeto, se comprometer com aquele projeto, se comprometer com os prejuízos ou com tudo que vem ao redor desse projeto, não é uma coisa simples. Não é mesmo. Então, uma coisa que eu ia perguntar, desculpa, acabei te cortando, não sei se fosse parar, me perdoa. Eu ia te perguntar quanto tempo é da elaboração de um roteiro até você finalizar e lançar o filme.
5 anos, em média. Mas eu vou te dizer, o Nosso Lar 2, que está estreando agora dia 25 de janeiro, começou em 2012. As Irmãs Fox, que eu acabei de filmar, começou oficialmente, na minha cabeça, em 2008, 2009. E depois em 2015. Nossa. O Ninguém é de Ninguém, que é da Zíbia Gasparetto, a gente demorou 2 anos para fazer. 2 a 3 anos. Então, tem dificuldades em geral, né? Assim, o Martin Scorsese, que é um super diretor, que acabou de lançar um livro, um filme maravilhoso, as pessoas perguntaram assim, que você quer fazer agora? Em geral, ele falou, olha, eu vou morrer e não vou ter contado todas as histórias boas que eu gostaria de contar. E olha que eu já tenho 40 filmes. Né? E é sobre isso, né? Sobre saber escolher, sobre o feeling do que vai ser bom para ser visto. Tem histórias que, de 5 anos atrás que as pessoas que eu escrevi, que eu adaptei, histórias reais, etc., que as pessoas não querem mais saber. Então tem também o que da indústria cultural, né? O que as pessoas querem ver nos próximos anos? O que vai ser a moda? O que vai ser o trend? Isso tudo é analisado numa mesa de negociação. E não tem nada... Espera aí, Celine, deixa eu falar. Ela quer disputar contigo, né? É porque ela deve estar concordando, né? E não tem nada mais complicado no cinema do que o tal do green light. Eu brigo para ter uma certa independência de curadoria, né? Eu brigo para ter a capacidade de dizer, olha, eu quero fazer o filme dessa forma, entregar o filme desse jeito, etc. Mas é raro isso, inclusive. Isso é uma conquista diária, uma conquista de projeto a projeto. Não é simples. Se um dia eu vier a escrever uma biografia, eu brinco sobre isso, ela vai se chamar Simples, Rápido e Fácil. Porque é tudo que não é o cinema. O cinema não é simples, o cinema não é fácil, o cinema não é rápido. E mas, olha, ele pode ser barato. Tem muito argumento, porque para você ter conseguido logo o Nosso Lar é um desafio muito grande, né? Como foi isso? Não tenho dúvida, sim. Aí, obviamente, foi um processo de conquista, não é uma conquista de eu ganho e o outro perde, é uma conquista de ganhamos todos juntos, né? Uma proposta que eu fiz à Federação Espírita Brasileira em 2005, 2006. E essa proposta foi, gostaria de adaptar o livro Nosso Lar para os cinemas. Acho que já tem recursos, acho que já tem tecnologia disponível para o mundo dos mortais e não somente para Super Hollywood, né? Hollywood é que antigamente detinha todos os controles de efeitos visuais. E aí eu tive na pessoa do senhor Nestor Mazzotti, que era o presidente da Federação Espírita Brasileira à época, um ouvido atento e um desejo de seguir adiante. A ele eu sou extremamente grato, né, da minha vida. Né? Todos os outros diretores da Federação Espírita Brasileira que vieram juntos, mas capitaneados por ele, que era o presidente da FEB, que estava deixando um garoto, naquela época, com 34 anos de idade, 35 anos de idade, contar a história de uma das joias da coroa, de uma obra de 400 e tantos livros, que era do Chico. Mas aí, obviamente, a gente sabe que provavelmente o mundo invisível ajuda, né? Coopera, né? Provavelmente não, certamente, né? E aí a gente teve a chance, aí eu fui buscar recursos, e daí nasce o primeiro filme, Nosso Lar, que para mim certamente era só o primeiro da série, que hoje a gente está conseguindo provar que era o primeiro da série e vai ter uma série, né? Isso é muito bacana também, né? Que alegria. Olha só, nós temos uma companheira aqui, algumas pessoas estão colocando, né, suas observações, algumas questões. Achei muito interessante essa. Rosângela Lira, um beijo no teu coração. Ela diz assim, houve alguma experiência nos bastidores demonstrando a orientação ou o amparo à presença dos benfeitores espirituais? Rosângela, a gente sabe que sempre sim, né? Os espíritos nos controlam muito mais do que imaginando, muitas vezes são eles que vos orientam, né? É a 459 essa, né, a pergunta, né? Mas posso estar errado no número, não sou bom de números, mas enfim. Se não me engano, é isso mesmo. A gente sabe da influência espiritual na nossa vida, mas não objetivamente. E eu vou dizer por que muito claramente não objetivamente. Porque eu sei que se fosse para ser assim, eu seria um médium mecânico absolutamente inconsciente. Não teria esforço, não teria erro, não teria acerto. E eu sei que se fosse para a espiritualidade intervir de alguma maneira, na realização do filme em si, o processo seria outro. Ele não seria respeitado, talvez, de uma certa maneira. Ele estaria sendo contado de outra maneira. Então, o que eu entendo é que
A gente aprendeu na nossa vida, no estudo da doutrina espírita, a gente aprendeu no, na prática do espiritismo que se você reúne as pessoas e faz uma oração para começar o seu dia de trabalho, você está convocando a presença de amigos espirituais. Então, a gente faz isso toda a filmagem. E aí, obviamente, a gente sabe que a gente vai estar protegido, mas a gente não vai estar imune, nem livre de quaisquer ataques. Então, não existe nada objetivo que aconteça. Ah, mas o elenco sentiu um cheiro de perfume incrível, de repente, no meio de uma cena, durante a filmagem do Nosso Lar 2. Sentiu. Deve ter sido alguma presença espiritual, porque ninguém botou perfume dentro do set. E ok, era alguém dando manifestação, era alguma entidade amiga dizendo, estamos aqui com vocês. Agora, objetivamente orientando, eu acho que seria até injusto com a gente que tem que ter o direito a errar. Né? Porque se quando você vê algo feito por um espírito superior, tem uma perfeição, né? Pela superioridade do espírito. Mas nós que somos superiores, que estão aqui reencarnados para trabalhar loucamente, a gente tem que ter o direito a errar, né? Então, eu fico achando que toda vez que eu sento para escrever um roteiro, se eu achar que eu vou psicografar, eles vão falar assim, ah, toma vergonha na cara e trabalha, né? Senta aí, vai estudar, né? Para isso que você está estudando, né? Para isso que você aprendeu, né? Ou seja, a gente tem que jogar o jogo, né? O jogo da parceria com a espiritualidade. E, obviamente, que o mundo invisível faz coisas incríveis. Eu lembro quando lançou o Nosso Lar, saiu uma psicografia no Reformador da FEB, em que na psicografia diziam que os espíritos montaram cinemas espirituais concomitantes aos cinemas reais, materiais, para que espíritos na espiritualidade pudessem ver uma parte da história do Dr. André Luiz. E que nem é um documentário sobre a vida do Dr. André Luiz. É uma encenação sobre o que ele viveu. Mas olha que incrível isso do ponto de vista de aproveitar o espaço para se fazer o que você tem que ser feito, que é amar as pessoas, perdoar, ajudar, servir. Né? Então, tudo isso existe ao nosso redor. Mas eu não tenho direito nem a pretensão de afirmar coisas para nos colocar numa situação diferente. Nada, a gente está lá fazendo cinema do mesmo jeito, briga-se do mesmo jeito no set, pessoas ficam irritadas. Então, o que a gente faz? Acalma todo mundo, muita calma, vamos trabalhar, o ser humano primeiro, etc, etc, né? Faz parte do processo. É isso mesmo. Eu quero colocar aqui que nós estamos com a Marisa Leal, que é dubladora, artista, dubladora, a voz da Pequena Sereia, do Não É Mamãe, né, da Família Dinossauro. E ela nos ajudou muito para chegarmos até você, para esse convite, viu? Para que nós pudéssemos estar usufruindo desse momento. Um beijão, Marisa, querida, viu? Muito obrigada pela sua presença e pelo seu trabalho lindo. Mas, Wagner, eu vou pedir para o Cassiano colocar algumas fotos agora que eu achei muito interessantes. Vamos lá, Cassiano. Eita! Esse é o Wagner trabalhando. Eu, Edson Celular e Felipe De Carolis, nas filmagens de Nosso Lar 2. Um dos primeiros dias de filmagem na locação que a gente usou para simbolizar um local umbralino, né? Um dos ambientes umbralinos do filme. Foi aonde? Foi aonde vocês gravaram? No umbral. Tá certo. Ali, uma porta de uma caverna no umbral, ó. É impressionante, muito legal. Muito legal mesmo. Isso aí tudo no filme não vai aparecer dessa forma, né? Isso vai aparecer com os efeitos visuais que nos ajudam a contar a história. E é bacana, né? Sou eu aí. É, bacana. Muito bacana. Tem mais, Cassiano? Coloca aí pra gente. Olha você aí. Renato Prieto e Fábio Lago. Também partícipes. O Fábio faz o Vicente, né? Que é um dos personagens lá do Mensageiros. E o Renato, o Dr. André Luiz. Vamos lá, estamos lá, trabalhando junto numa cena. Aliás, o Renato incorporou mesmo, né? O André Luiz. Ele perigosamente, ele... né? Eu falo até para ele, Renato, para de dar passe. Mas é impressionante, ele está excelente. São aqueles personagens que batem no ator e eles ficam marcados por isso, né? Faz parte. Faz parte. Novamente, a gente está numa outra locação.
Vocês vão ver ali que a locação ali atrás tem uma pilastra que está pela metade, né? Tem um pouquinho de madeira, logo atrás da cabeça do Renato. Uhum. A gente vai forrando a locação com as texturas que a gente imagina que são as texturas de nosso lar. Né? A gente vai mexendo nos lugares para que eles possam ter a aparência espiritual que a gente gostaria, né, de imprimir. Né? Entendi. Muito interessante, gente. Eita, a gente dando passe. Rafael Sig está deitado, ele faz o Fernando. Quem lê o livro sabe exatamente do que eu estou falando. Né? E os mensageiros aí juntos do Fernando, cujo capítulo é muito potente também. Né? Eu gosto muito do capítulo do Fernando no livro Os Mensageiros. Ele é um dos personagens da história. Ele interpreta junto com a Vanessa Gerbelli, que faz a esposa dele, Léo Castro. Enfim, tá lá. A história do Fernando é uma das histórias do nosso filme. E aí os atores aí praticando o quê? O quê que eles estão praticando, né? Nós sabemos, né? Muito bacana esse passe. Você vai orientando, né? A gente vai orientando do ponto de vista de direção e aí, certamente, também, quando aparecem questões ligadas a como é que funciona isso, como é que é essa história do passe, na medida do que a gente puder ajudar, a gente ajuda e comenta. Eu nunca trago antes esse tipo de informação para dentro do set. Somente a informação que tem a ver com a história, porque eu tenho que respeitar muito quem são os profissionais que estão trabalhando comigo. Eu chamo por seus talentos, pela capacidade que eles terão de dar vida aos personagens. Eu não convido ninguém porque é espírito ou não é espírito. O espiritismo não é prerrogativa para esse tipo de coisa. Nunca foi, nunca será. E quem achar que é, está errado no conceito, né? As pessoas vêm trabalhar porque elas são competentes. Porque vale a pena trabalhar com elas. E isso... Mas no meio do papo, como é que funciona? O que, que sai da mão? Que cor é essa energia? A gente vai tentando descobrir juntos, né, as coisas que acontecem. Muito interessante. Olha aí você. Olha, eu Edson, no umbral. O mensageiro Aniceto vai ao umbral, né? Então, nós estávamos lá também. Eu todo amarrotado já, devia ser 3 da manhã. E aí, a gente chegando junto dos mensageiros também. Está ali o Nando Brandão e a Aline Prado, que são dois outros mensageiros da história. E essas eu vou deixar a surpresa, porque é uma adaptação, é uma acoplada que a gente fez e é bem bonito a história deles dois. A gente juntou algumas histórias, entendeu? Entendi. Estamos aí no umbral. Olha o Vicente lá. Aqui de chapéu, de costas para a gente, tem o Carlos Tenório, o Carlão, que é ator e teve no primeiro filme comigo. Ele é um dos atores que atravessaram os filmes e foi muito bacana vê-lo trabalhando com a gente aí dessa vez. O Carlos Tenório é uma graça, uma pessoa maravilhosa, Trabalhando lá, fazendo o Jacarepoió. Muitos anos, entre muito outras coisas, né? É isso. E aí estão eles, os mensageiros. Essa é uma foto de bastidores, assim, isso não representa um estilo do filme, ou seja, não é assim que vai aparecer no filme, né? Mas estão eles aí, com o figurino da Reca Coves, assim, um figurino bonito, que a gente se esmerou. Esse figurino está lindo, lindo mesmo. Muito elegante. A gente saiu só das paletas brancas dessa vez, né? E a gente foi atuar um pouco nas cores, a gente ousou um pouquinho nisso, e porque, enfim, a gente achou que valia a pena, espero que o público goste, né? Eu adorei, muito bom. Fernanda Rodrigues também está aí. Uma das personagens muito bacana. Ela se relaciona com o personagem do Felipe de Carolis, que é o Otávio. E quem conhece a história do Otávio também no livro, que também é uma adaptação, mas, enfim, Fernanda é uma atriz e tanto. Nossa, uma atriz daquelas que... Fantástico. Se você pedir para ela plantar bananeira, ela planta. Sabe? Uma atriz generosa, entregue às histórias. Se você pedir para ela se jogar no chão, ela se joga. Aí saiu com o joelho todo ralado. Falei, Fernanda, ela... Ai, Wagner... Na hora foi, ralou todo o joelho. Falei, então tá, fica em nome da arte. Que bacana, lindo mesmo. Olha ele. Olha de esse... novo aí. Essa é uma sequência importante, uma sequência que tá... Ó, essa é uma sequência. Gente, fantástico, eu adorei essa foto. No trailer, né? Vocês viram o trailer, tem um pedacinho do que a gente... O pôster teaser também, o primeiro pôster que a gente soltou, né? Isso aí, você tá vendo... O famoso chroma key, né? Esse pano verde aí que me acompanha há tantos anos. Atrás disso, a gente coloca o que a gente quiser. E aí é um trabalho de meses e meses e meses para compor o que a gente idealizou quando escreveu o roteiro, quando visualizou a história. Deu um trabalho, nossa senhora.
Nós ficamos imaginando, quando vemos esse trabalho assim, de bastidores, a gente começa a vislumbrar o trabalho imenso que vocês têm para essas filmagens saírem o mais próximo possível daquilo que você idealizou, né? Total. É sempre o filme, é o filme idealizado, o filme possível e o filme realizado. Aí você tem a Lili Soares, nossa diretora de fotografia, em pé ali ao lado da câmera, escandalosamente maravilhosa, fazendo um filme grande, começando sua carreira no Brasil. Ela já tem filmes no exterior, que já tem prêmios no exterior. E, nossa, trazer a Lili para o projeto foi um ganho enorme, um olhar bonito, um olhar interessantíssimo. E ali atrás do chroma key. Essas cruzinhas aí são tracking marks. São marcas que a gente faz para o pessoal do efeito conseguir se ajustar e colocar o que a gente tem que colocar atrás. Muito legal. Eita! Léo Castro, Vanessa Gerbelli, o Rafa Sig e o Nego Ney, o Arthur, né? Que o apelido dele é Nego Ney, não consigo não chamá-lo de Nego Ney, mas é o Arthur, que é um dos atores do nosso filme, ele também está no trailer, né? É um pedacinho do personagem dele. E eles estão aí. Esse dia em que a gente estava filmando num centro espírita, no centro espírita da história, né? A gente criou um centro espírita cenograficamente. Nesse dia especificamente foi um dia bem bacana, em que apareceu um perfume no meio, em que o pessoal ficou bem feliz, assim. Foi um dia bem bonito, bem emocionante. Lindo. E vendo as fotos, a gente percebe uma ambiência maravilhosa, né? Tentando, né? Aí, de novo, os mensageiros num dos lugares aí que vão servir para o umbral. Que bacana. Visita-se muito o umbral nas filmagens, hein? sem medo de umbral, gente. Vamos lá. Ué, onde é que está o trabalho a ser feito, né? Onde é que estão os resgates? Onde é que está o trabalho de servir, sem olhar a quem, né? A ajudar a servir no umbral, né? Entre outras coisas, né? Mas... Wagner, foi muito interessante a sacada sua de colocar nosso lar 1, 2, 3, porque faz o link na cabeça das pessoas que não sabem, não conhecem a obra do André Luiz, né? Sim. Então, foi maravilhoso. Mas qual é o próximo que você está querendo começar a filmar? Já deve dessa ter. Série, né? Que a gente... Eu tenho... aparentemente, tudo leva a crer que vai ser O Obreiro da Vida Eterna, né? Que é outro livro absolutamente cinematográfico, né? Tem uma casa transitória levantando o voo no meio do umbral, sendo atacada por hordas de umbralinos e recebendo dos fogos, do céu, fogo depurador. Cinema, tem mais cinema do que isso, né, gente? Mas a gente tem, eu tenho também o olhar para o Missionário da Luz e para o Libertação. São os três projetos que a gente tem conversado como parte da sequência do que a gente quer fazer. Imediatamente, assim, entendeu? Sem que eles demorem 10 anos entre um e outro, né? Senão não dá tempo, né? E os produtores? Eles apostam nesse trabalho? Como é que está? Nesse caso, os produtores sou eu mesmo, né? Eu e a Yafa Brits, que é a que me acompanha desde o primeiro filme. Mas o que você quer dizer, assim, são os parceiros, né? Os parceiros distribuidores. Tudo leva a crer que a gente está no caminho certo, né? Mas você sabe como é que funciona, né? Um sucesso abre portas para outra coisa. Então, por que eu estou fazendo o nosso Lar 2? Porque o nosso Lar 1 foi bom. Então, o que a gente precisa? Que o nosso Lar 2 vá bem. Para que a gente mostre para o público que não é espírita, que a gente mostre para o público do mercado de cinema. Lembra daquela história da indústria? Indústria é mercado. Mercado é voraz. Mercado é impiedoso. Mercado não tem... Você não vai ter de conversar com o mercado. Se não foi bem no domingo da estreia, sai de cartaz. É simples assim, né? Então, o filme estreia numa quinta-feira, dia 25 de janeiro. Se no domingo os exibidores olharem os seus números e as salas estiverem vazias, ele tira o filme de cartaz, sem dó nem piedade. Então, na quinta-feira seguinte, aquela sala já vai ter outro filme. Isso é o mercado de cinema. Então, você está fazendo algo que demora 10 anos que pode sucumbir em 2 dias, em 2, 3 dias. Em compensação, se for bem, eles vão permanecer com o filme 3, 4, 5, 6, 10 semanas, como os filmes de sucesso permanecem. E
me permite, permitirá que eu, Wagner e outros produtores digam para os donos dos dinheiros, né? Aqui, gente, esse conteúdo é interessante. As pessoas gostam disso. As pessoas não estão esperando para ver em casa porque elas querem ver no conforto de seus lares. Elas sabem que a experiência cinematográfica na sala de cinema é fundamental, né? Aquela coisa de cinema é a melhor diversão. Voltar a existir isso. E Yasmin, a gente perdeu isso, viu? Esse ano agora é um dos piores anos de mercado para o cinema brasileiro. Um dos piores da história. A gente teve o Ninguém é de Ninguém em cartaz, um filme cujo livro vendeu quase 800 mil exemplares e não fez nem 200 mil espectadores nas salas de cinema. Por que as pessoas não foram ver? Por que eles não quiseram ler, não quiseram ver um filme que eles leram? Tem um monte de perguntas que cada espectador vai ter a sua resposta, mas, de qualquer forma, é duro como eu estou te dizendo. Não tem, pelo amor de Deus, por favor, faz isso pela causa, não tem. A gente vai começar, o filme vai ter pré-venda de ingressos, a gente vai anunciar já, quantas semanas antes do dia 25 a gente começa a vender. Se as salas não estiverem cheias, como eles esperam que as salas estejam cheias, o filme sai de cartaz. E aí eu não posso dizer que eu vou fazer de toda certeza e quando eu vou fazer o filme seguinte, porque eu não tenho o dinheiro necessário para fazer. Eu até vou jogar na Mega Sena acumulada de fim de ano, que aí esse problema terminaria. Mas como eu não vou ganhar, é preciso seguir os trabalhos e os trâmites normais que fazem parte da profissão que eu escolhi, né? Wagner, olha só, você comentando isso, esclarecendo isso, eu acho que toca todos nós que desejamos e muito que o mundo se beneficie com esse trabalho fantástico, essa divulgação mega. E Kardec, lá no Obras Póstumas, tem um texto que nos fala da importância dessa divulgação. Quantas pessoas pensaram duas vezes antes de tentar o suicídio? Quantas mudanças pode haver no mundo e na vida pessoal de cada um? Então, realmente, é algo que mobiliza, é uma energia que nós queremos deixar aqui na egrégora desse programa, para que cada um de nós possa levantar essa bandeira. E aí você fala para nós, olha só, vai estar no cinema dia 25 de janeiro, o que cada um de nós pode fazer para entrar nesse projeto e ajudar? Estar numa sala de cinema junto com seus amigos a partir do dia 25 de janeiro. Ah, mas vai ter muita sala, esse é um lançamento grande, isso eu posso adiantar, né? Mas divulgar, convidar pessoas, porque eu não penso muito, Yasmin, eu não penso muito no impacto do filme. Eu faço um exercício de não pensar nisso. Porque esse é um exercício, esse é uma resposta quase infindável, né? Se um filme como o nosso lá, que chegou a gente chegou a calcular em 2016, 6 anos depois da estreia, que cerca de 40 milhões de indivíduos no Brasil tinham visto o filme, nas diferentes janelas. E quando você vai muito bem no cinema, 4 milhões e 100 mil espectadores, isso reverbera quase exponencialmente, né? Então, no DVD, ainda tinha DVD, né? No Blu-ray, na TV a cabo, na TV aberta, no mercado internacional, com o filme mais de 50 países, etc. A presidente da Fox, na época, a Patrícia Kamitsuji, ela fez um cálculo, assim, Wagner, por baixo, o filme foi visto por mais de 40 milhões de pessoas. Não é que foi visto 40 milhões de vezes, foi visto por mais de 40 milhões de pessoas. Isso é muito potente. Se eu for imaginar como é que o filme chegou nessas 40 milhões de pessoas, eu piro. Então, eu acredito, eu dou o crédito disso para o André Luiz, para o Chico Xavier. Falando, olha, vocês é que sabem como essa história reverbera. O meu papel aqui é tentar adaptar da melhor forma possível, contá-la da melhor forma possível, e aí, lembrando dos botõezinhos, você deixar que a arte, nessa hora, faça o restante. É como uma música, né? Cada vez que você ouve uma música maravilhosa, você pode recebê-la de um jeito diferente, né? E aí, você, quando canta, você sabe que isso reverbera de maneiras diferentes, às vezes, na mesma pessoa. Então, eu tento não pensar muito em como é que o filme chega. Mas eu sei que chega. E essa é a função da história, né? Vai chegar. Então, estar na sala de cinema
talvez é o mínimo que se possa fazer para um filme que a gente goste do conteúdo. Estar na sala de cinema e, eventualmente, convidar alguém que não conhece nada do tema é outra coisa muito bacana. E não convida dizendo que é um filme espírita, porque isso é uma coisa que vai, isso vai contra o cinema. É filme que tem no seu tema, no seu conteúdo, conteúdos ligados à doutrina espírita, que são conteúdos ligados à raça humana, porque a gente está falando de amor, a gente está falando de perdão, a gente está falando de resgate, a gente está falando de anjo da guarda, que muita gente chama mentor de anjo da guarda, mensageiro de anjo da guarda. A gente está falando de você ser a mensagem viva da sua história. Isso é universal, isso não é do espiritismo. Nem o Kardec quis que fosse. Né? Então, quando for falar do filme, fala, vem ver uma história sobre amor, sobre aqueles que amam a gente incondicionalmente, que esperam a gente até o fundo do buraco. São pessoas que são, que existe uma dimensão paralela, sabe? Usa os termos assim, e que para as pessoas desconstruírem o preconceito e se deixarem, se permitirem embarcar em uma história que é uma ficção. Mas, como toda arte imita a vida, a gente tem ali representações da vida, né? Então, a divulgação é maravilhosa. A gente vai disponibilizar a Disney, que é a distribuidora do filme, né? A Star Plus é a empresa, mas, enfim, a Star Plus é uma empresa da Disney. A Disney, elas vão disponibilizar todo o material de divulgação num site. Todo. O pôster, o trailer, o pôster teaser, todas as imagens do filme. Dessa vez, assim, sabe? A gente abre para todo mundo. Eu quero imprimir o cartaz. À vontade. A gente vai fazer isso para que as pessoas não fiquem desesperadas copiando imagens, etc, etc. E aí, assim, cada um vai ter o seu processo de convencimento e de autoconvencimento para dizer assim, ah, eu vou esperar, vai estar muito cheio. Quem falar isso vai matar o filme. Quem falar, vai matar o filme. Eu lembro que as pessoas foram em caravanas porque elas queriam ter a experiência, e aí eu aprendi que não é só uma experiência cinematográfica, é uma experiência cinematográfica e espiritual, no sentido mais amplo do termo espiritual. Estar na sala de cinema vendo histórias que falam das realidades que nos cercam de forma invisível. Né? Isso gera na gente formas de pensamento. A gente sabe o que isso gera, né? Espiritualmente, a gente já aprendeu, os espíritos já ensinaram. Né? A gente, isso gera na gente sintonias, isso gera na gente renovações, reflexões sobre a missão que nós temos. Qual é o projeto que você tem para a sua vida? Você está no projeto, etc, direto, entendeu? E aí... Falei. Comprem a ideia do filme, né? Venham com a gente. Não é pelo espiritismo, gente. O espiritismo não precisa dessa divulgação, eu acredito. O espiritismo precisa de pessoas que o vivenciem corretamente e coloquem essa vivência em seus trabalhos, que é o que você faz plenamente. Né? O despertar espírita significa que estamos falando de coisas das nossas vidas. Ninguém quer convencer ninguém a ser espírita. Não faz sentido. Né? A pessoa, se ela se coaduna, se ela sintoniza com o espiritismo, é porque ela vai brotar esse conhecimento para dentro dela. Isso vai provocar nela transformações. Agora, como é que você enfia isso na pessoa? Vem cá, beber duas colheres de espiritismo aqui. Ou então tomar com um livro na cabeça, né? Toma evangelho, que é a história do Chico. Não é verdade, né? Enfim. Então, eu acho que, como diz o Emmanuel, a melhor coisa que a gente pode fazer pelo espiritismo não é a sua divulgação. Eu conversei com ele, ele me contou direito qual foi essa frase. A melhor coisa que você pode fazer pelo espiritismo é vivenciá-lo. Porque aí você vai ser uma mensagem viva. E aí você vai dizer, caraca, olha quão bacana isso é para mim. Olha quanto isso me dá resiliência, resignação, capacidade de olhar o próximo, de ouvir o próximo, escuta ativa, desconstrução de preconceito, querer uma sociedade melhor. Ah, então é isso? Mas esse é um esforço meu. Que é indivisível, intransponível. Isso tudo é por causa da doutrina espírita? Claro que não. Isso tudo é por causa do conhecimento, que expande a consciência e faz você se colocar no mundo de uma maneira diferente. Talvez o filme seja sobre isso, né? Talvez isso seja sobre isso. Olha, temos uma pergunta da nossa querida Sheila, linda. Sheila, um beijo. Do Rio de Janeiro. Uma linda. Ela diz assim, Wagner, e a trilha sonora? Será nova? A trilha sonora de Nosso Lar foi impactante. Será o mesmo autor? Olha, a gente... Nossa, vou dar spoiler. A trilha sonora original desse filme é do Guto Grassamelo, super maestro, compositor, autor, um cara que já fez... sei lá, dezenas de filmes, e ele trabalhou com a gente no Nosso Lar.
A gente optou por não ir de novo ao Philip Glass, primeiro que a gente não ia ter dinheiro para tanto, mas principalmente porque ele já tinha um trabalho enorme baseado no que a gente tinha. Então, talvez a gente use algumas coisas do primeiro filme. Talvez a gente use algumas músicas conhecidas. Mas basicamente tem uma trilha inspiradíssima composta pelo Guto Grassamelo. Linda, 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 linda. Bem bonita. Eu gostei muito dessa sua fala, que nos faz sair um pouco da questão do nicho e do preconceito, para que nós possamos nos abrir, porque isso é que vai dar mais visibilidade. Porque senão a gente fica muito restrito. Né? Então nós temos mesmo que falar sobre isso. Olha, um filme sobre amor, um filme sobre superação, um filme que nos fala sobre a importância de nós nos ajudarmos uns aos outros, que estaremos sempre nos amparando. Isso vai nos ajudar a chegar a mais pessoas, certamente. O que o filme vai produzir depois aí é uma responsabilidade dos dirigentes, das pessoas, assim, usar o conteúdo para o didatismo, né? Usar o conteúdo para o aprendizado. E aí, isso é válido, é super legítimo. Mas a gente não está fazendo um filme para isso. A gente está fazendo um filme para contar para as pessoas o quanto falar de nossas histórias nos renova, nos dá identidade, nos capacita para viver melhor numa sociedade diante de conhecimentos novos. É sobre isso, mais, né? É menos sobre vamos ser espíritas, vamos ter mais espíritas. Você acha que Jesus está preocupado com isso? Jesus está preocupado que as pessoas aprendam a amar, a perdoar. Se pelo espiritismo é uma das melhores ferramentas, e aí particularmente eu acho que é uma das melhores ferramentas que existem, vamos nós ali por essa ferramenta, por esse conhecimento. Mas se não for por isso, aprender a amar de outro jeito. Né? Tem uma frase que a gente vai usar, já vou até antecipar, não sei se o pessoal do marketing vai gostar, mas assim... Amor transforma vidas, de todas as formas. E aí o filme é sobre isso, é sobre um mensageiro, é sobre um cara que ama, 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 e está vindo à Terra ajudar e resgatar quatro protegidos, né, tutelados, a gente diz no termo, né, mas assim, quatro dos seus protegidos que estão precisando de ajuda, como todos nós precisamos de ajuda em algum momento. Como é que é essa relação com o mundo invisível? O que a gente fez com a nossa vida? O que a gente está planejando com a nossa vida? Uma das coisas que mais me chama a atenção no livro Os Mensageiros é a continuidade dele em relação ao Nosso Lar. Para mim, tinha que ser um livro só. Quem lê o Nosso Lar tinha que ler Os Mensageiros, porque o Nosso Lar, o André Luiz, ele obviamente ele tem um olhar quase de primeira pessoa, né? É um olhar de percepção de primeira pessoa e um olhar baseado na história dele. De quando ele dá o pulo e ele se liberta, ele vai para dentro... Horas. Ele vai para dentro da vida dos outros, e aí ele começa a olhar os outros, né? E ele começa a narrar os casos de médiuns fracassados, os casos de espírito que morreu e está cuidando da família, os casos de o cara que está quase morrendo, ou seja, o dia a dia da nossa vida. E aí esse olhar dele é muito potente, é muito transformador, né? Enfim, eu vou me empolgando, né, Yasmin? É muito louco falar sobre isso, né? Ai, mas isso aí está nos empolgando a todos. Estamos todos já muito ansiosos para assistir esse filme. E com certeza vamos montar grupos de amigos, vamos chamar a família e vamos animar todos para que estejamos nessa primeira semana nas salas de cinema, curtindo, mas também criando uma energia de amor, de renovação e de força para que esses projetos maravilhosos envolvam o mundo. Obrigado, Yasmin. Muito obrigado. A gente tem uma proposta grande de divulgação. Basicamente, eu estou começando agora, em dezembro, a divulgação que vai durar até o final de janeiro, né? E a gente quer muito que as pessoas saiam... Não é que saiam, que transcendam o Centro Espírita, transcendam o local para onde o filme nasce, e que possam usar isso como benefício para todas as pessoas de todas as correntes religiosas, porque estamos falando da mesma coisa, né? A gente, de novo, quando a gente fez a cinebiografia do Kardec, a gente quis contar o Kardec para além do Centro Espírita. E eu fico muito feliz quando alguém na Finlândia, no Havaí, eu recebo assim de vários lugares do mundo mensagens: nossa, achei muito incrível a história desse cara, gente dos Estados Unidos, etc. Por quê?
a gente conseguiu dizer para eles, olha, existia um francês que era professor, lá, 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 lá. Então, é uma proposta. E aí, quando vê que dá certo, nossa, é de uma alegria enorme, né? É uma alegria enorme. Wagner, as suas palavras finais. Olha, foi maravilhoso. Amei estar aqui com você. Me surpreendi. Achei, assim, maravilhoso você compartilhar conosco esse teu roteiro de vida. Você investiu nisso. Você foi estudar, você buscou. E isso nos traz uma energia tão boa, uma vontade de viver. E essa vontade de viver você passa para todo mundo. E passa nessas histórias também. Obrigado. Muito obrigado, Yasmin. Acabei de acabar, né? A filmagem das Irmãs Fox. Aliás, quem quiser participar da filmagem do filme ajudando, tem uma campanha de financiamento coletivo, de fazer uma propaganda, né? Porque a gente está precisando dessa ajuda. Vai lá no site da Cinética, no Instagram do Wagner, Wagner Assis 1111. Enfim, em todos os lugares. É, a gente está indo buscar uma colaboração das pessoas para poder filmar nos Estados Unidos, porque... Quando a gente orçou, olha a indústria aí gritando, né? Quando a gente orçou o filme, o dólar tinha um valor, e agora quando a gente vai fazer o filme 8 anos depois, o dólar triplicou. Então, eu não tinha direito para buscar mais recursos junto aos mecanismos oficiais, né? E aí a gente abriu uma campanha de financiamento coletivo, quem tiver possibilidade, tem um monte de benefício, vem participar do filme das Irmãs Fox, é uma cinebiografia, é sobre os primórdios do espiritismo. Ano que vem tem coisa muito bacana que eu vou fazer, muito bacana. Eu já posso falar, porque a gente já está super adiantado. Além de filmar O Advogado de Deus, que é mais um livro da Lavra da Zíbia Gaspareto, né? Seguindo aí, a Zíbia é uma autora muito cinematográfica, né? Ela namora muito com o folhetim, a gente coloca o conteúdo espírita de outra maneira, e eu acho importantíssimo que isso também seja colocado dessa maneira. O Ninguém é de Ninguém, que é um filme que a gente fez esse ano, acabou de estrear em algumas plataformas agora de streaming, para quem não teve oportunidade de ver. Não estreou em todas, porque eles tiveram alguns problemas técnicos. Eu tive um prazer enorme desse ano lançar a cinebiografia documental do Chico Xavier, um documentário sobre o Chico, chama Chico para Sempre. Está no Star Plus, junto com uma série documental sobre o Chico Xavier, de 6 episódios, que é mais do mesmo, e é mais do mesmo sim, porque o Chico, quanto mais coisa a gente pesquisa, mais coisa vai ter. O Chico é interminável, é imensurável. E, assim, você vê, a gente fez um longa documentário de 2 horas e 15, não deu para colocar tudo. Aí, o que eu falei? Vou fazer uma série. Vou fazer uma série de 2 episódios, de 1 hora cada. Não dá. 3 episódios, de 1 hora, não dá. 10 episódios, de 1 hora, dá. Aí, a gente resolveu fazer uma série de 6 episódios, de 1 hora cada. Porque tem tanto assunto ao redor do Chico Xavier, isso também está no Star Plus, né? Que é onde está, inclusive... O nosso Lar 1, agora, bastante tempo, vai morar lá. Nosso Lar 1 no Star Plus. E aí, por fim, todo mundo sempre fala, né? Como nós somos apaixonados pelo Emmanuel, eu ousei pedir, quase que pedir licença a ele para contar a história da vida dele. E aí, a gente está contando a história das vidas do Emmanuel. Então, a gente tem um projeto cinematográfico que vai englobar 2000 anos, 50 anos depois, Ave Cristo, Cardeal João de São Paulo, Manuel da Nóbrega, Emmanuel, isso tudo vai virar uma longa-metragem épico, muito bonito, que a gente também está planejando de começar ano que vem. Nossa, e quem quiser colaborar, né? Nesse caso a gente tá bem redondo, tá bacana para financiamento. Obviamente, se você tiver assistindo, tiver uma empresa que esteja pagando imposto de renda no lucro real, liga para mim que a gente pode conversar pelos benefícios fiscais. Absolutamente importantes, participação do Estado brasileiro, não de governo, mas de Estado brasileiro, como manutenção da cultura, né? Manutenção da cultura é manutenção da identidade do país. E um dos aspectos do nosso país é essa espiritualidade pujante. Então, é preciso e é importante que isso exista, que as pessoas entendam que isso é necessário. Mas é só me ligar. Agora, a única coisa que a gente está com esse financiamento coletivo é o das Irmãs Fox. Dá um pulinho lá no meu Instagram ou no Instagram da Cinética, que aí vocês vão ver como é que está. Tem um monte de coisa bacana acontecendo.
Ai, eu me encanto com tudo isso, Wagner. Que Deus te abençoe nesse trabalho lindo e que nós possamos nos unir cada vez mais, fazendo cada um de nós o que é possível para a divulgação desse trabalho, para que chegue a muitos corações, viu? Muito obrigada pela sua presença aqui no Despertar. Nos honrou muito bem retornar aqui para o Despertar, viu? Tá bom, querida. Um beijo grande. Um beijo, obrigado a todos. Um beijo. Um beijo a todos. Obrigada.